Salve, salve, rapaziada, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Espero que sim. E bom, estamos aí no COD MW2, tão esperado. E eu resolvi fazer uma série pra pegar camuflagem de maestria lá, a mais top. Que eu esqueci o nome dela, acho que é Orion, não é? Isso, a Orion, na verdade. E como eu não fiz os outros CODs, falei, mano, eu vou fazer nesse, que tá bem fácil, tá bem tranquilo de fazer, é o COD mais tranquilo que tem pra fazer isso aí. E eu vou trazer um vídeo de cada arma, não necessariamente com ela de ouro já, vou trazer meio que um resumo aí. Do que, sei lá, de como tá sendo as partidas, essas paradas, compilado, falar com vocês, pra vocês, dar umas dicas. E a de hoje vai ser a Kastov 762, que é a casinha, né? Eu tô quase terminando ela já. Bom, nível máximo, padrão. Aí eu já fiz essas quatro, só falta a de ouro, que são três baixas sem morrer 10 vezes com ela. Aí os desafios dela são 50 baixas, 20 baixas com a arma apoiada. Isso tá sendo muito chato. Eu já não gostava no outro COD. E eu achei que não ia ter nesse. Por um breve momento eu achei que não ia ter, mas tem. E é um inferno. E o que eu acho que, se você, quando você for fazer isso aqui, pega o escudo, mano. O escudo, bota ele em algum lugar muito movimentado do mapa. Fica ali, pegando aqui o apoiado, que você vai fazer suave. E não vai fazendo TDM, né? Porque TDM os caras camperam muito mais que o Conformers também. Recomendei um Domination, Headquarters, que eu esqueci o nome. Em PTBR, ou o outro lá, que eu também esqueci o nome, mas de objetivo. A outra são 50 baixas mirando, também uma uva. E a última é 15 baixas por trás, que é um pouco chatinho, mas com o tempo você acaba fazendo. E aí eu vou fazer agora as três baixas sem morrer 10 vezes com ela. E vamos ver o que que dá. E também, só pra atualizar vocês aqui no rolê, eu falei que vou trazer uma pra cada arma, correto? Correto. Mas, por exemplo, tem umas armas que eu já peguei de ouro. A M4, ataque eu já peguei de ouro. A STB também, que é a AUG. A FTAC também já peguei de ouro. E a FSS Hurricane também já peguei de ouro. Essas aí eu vou trazer gameplay com elas e falar delas quando eu estiver pegando de platina, né? E aí é isso. Agora a gente vai pegar a minha sexta arma de ouro, que vai ser a AK-47, a Kastov 762. E vamos ver o que que dá, né, pô? Beleza, cheguei num time que tá tomando um couro. Sim, quitei, quitei. Não tem como. Caralho, cara. Porcaria, mano. Começou agora isso aqui, pelo menos? Começou agora. Uma rapaziada fala que não gosta desse mapa, mas esse mapa é da hora. Pô. Eu só gosto desse mapa porque ele me lembra do filme, velho. Sicário. Só. É um filme muito louco. Bacana. Ai. Esse é outro problema desse mapa também, velho. Tipo assim, nascendo essa ponta, você vai ter que correr até a outra. O mapa é pequeno, graças a Deus, né? Pra poder chegar e morrer pra um cara que tá campeando sniper. Ou tomar uma granada do cara que acabou de nascer. Fantasma ativado, nem tô jogando de fantasma, velho. Olha isso. Ah, teu cu. Cuidado! Pronto para mobilizar. Solicitando reconhecimento no meu local. Entendido. Vante na estação. Reconhecimento ativo. Meu Deus, os três vão ficar ali, não vão avançar? Tô marcando aqui, tô segurando posição, porra. Ai, que rolê é esse, mano? A rapaziada tá ali evoluída já com essa altura do campeonato. Cuidado, Vant saindo da AO. Tô perfeito. Confirmado. Trocando de pente. A liderança levanta. Na área.
chegando. Pronto para mobilização. No fuede, my friend, no fuede. Confirmando baixa. Trocando de pente. Ah, só morri porque travou. Falei mesmo. Solicitando voo de reconhecimento. Só morri porque travou. Zona de conflito. Confirmando nova zona de rebote. Ah, se eu começar atirando certinho nele, tava safe. Mas não foi o que aconteceu. Recarregando aqui. Aqui foi uma só agora, só. Ah, ele tava marcando. Sistema Trunks ativo. Zona de conflito comprometida. Recarregando. Dando cobertura. Zona de conflito. Trocando pente. É, sem minha arma não vai. Bom, rapaziada, pra finalizar aqui, essa aqui é a casinha de ouro. Ó, bonitona, ó. Meu, não sei porque tá com esses pontinhos pretos aí na sombra do jogo. Sei lá se é uma parada que eles fizeram pra ficar mais leve pro play ou se é bug mesmo. Mas, pô, eu gostei muito desse ouro. Muito bonita a casinha. Em questão aí do loadout, tava usando. Eu tenho sentido aí que os... Não sei, mano. Você bota muito attachment na sua arma, ela fica muito pesada, velho. Se você bota umas coisas pra melhorar a puxada de mira, ela fica muito sem controle na longa distância. Ultimamente eu tenho usado quase nenhum attachment. Que nem nessas últimas partidas aí que eu mostrei pra vocês, eu tava usando só um acoplamento ali da frente. Aquele ali, ó. Que não dá... Que só dá benefício pra arma. E um laser lá, que também só dá benefício. Que eu tenho liberado até o momento. Mas é isso. Espero que tenham gostado. Curte o vídeo aí, se inscreve. E falou.